depois de Romeu e Julieta. A história de amor que todo mundo aguardava. Alô, Juju! Sou eu! Eu quem? O amor da tua vida! Fábio Júnior! Que Fábio Júnior? Mas não é Fábio Júnior. Sou eu, Paulinho Gogó. Você quer ouvir minha história com a nega Juju? Não. Então tá bom, já que você insiste. Eu se lembro do dia que eu conheci a nega Juju, a cutícula da minha unha, a senha do meu Wi-Fi. Nega! Ai, que susto! Você tá lembrada de mim? Não, quem é você? Eu sou o Paulinho. Paulinho Moela? Eu fiz de tudo pra fisgar o coração daquela nega. Sargento, com licença, o... Tira a roupa! Eu só tô vendo se ela estrar. Tira a roupa! Tá bom, tem alguma coisa errada aí que não tá certa. O sargento nem deixou eu falar. Agora eu tô aqui junto de um monte de homem, tudo pelado, balançando a jabuticaba. E eu que sou carteiro e só vim entregar uma carta. E foi lá que eu conheci a maioria dos meus amigos. Qual o seu nome, soldado? É Lingastrite, seu moço. Moça, sua vó torta, cheia de verruga na bunda, juntando... E foi lá que eu conheci o Celso Bigorna também. Ô, Bigorna, tu gosta de mulher com muito peito? Um, dois pra mim já tá bom. O Birico Tico. Tu tem foto da nega Juju pelada? Uhum. Mostrando a boca da cabrita? Chega a berrar. O avião está sem combustível, tá ok? Tá ok não, tá ok não! Mas que história mentirosa, hein, rapaz? Fui tentar ser músico famoso. Fala, Zeca! Eu tô fazendo isso pela nega Juju, sabe? Grande Juju. Tentei a sorte como adivinho. Uala! Afinal, você e a Juju se encontraram? Moléstia à parte, eu se dei muito bem. Seu príncipe vai chegar num carro branco. Um carro branco importado? Num Fusca branco. Que merda, hein? As histórias que você já ouviu. Eu tava crente que eu tava abafando. Mas a nega Juju nunca foi fácil. Agora você vai ver nos cinemas. Fato venéreo. Quem não tem dinheiro, conta história. No Gogó do Paulinho. O senhor concorda, doutor? Falou comigo? 9 de abril nos cinemas.